Say привет. Свою So please. I kiss. Today we got a bunch of. Okay, let's get this. Here. Jazz. What do you want? Let's get started! Tortuguita. Eu que sou a velha, eu falei. Não falei você. Eu sou a velha. Eu que não sei o que é Kinda joy. How could you also kiss? Mas gostoso. Capri. Ha ha ha.
Bye-bye.